Fala galera, bem-vindos ao AutoTube Brasil, eu sou o Gabriel Lima e hoje vocês já viram no título uma das motos mais pedidas do canal. Essa daqui que é a Honda CB500, já estamos com a nova geração. Eu estou tentando gravar essa moto desde a geração anterior, mas só agora a gente conseguiu pegar essa moto para gravar, para rodar, para explicar para vocês o quão legal é essa moto CB500, que virou lenda no Brasil com aquela primeira CB500. Mas essa aqui já uma nova versão. Então antes da gente partir para o review, não esquece de se inscrever no canal, comentar aqui embaixo quais são as próximas motos, carros, triciclos ou tonquinhas que vocês querem ver por aqui. E não esquece de deixar aquele like. Beleza? Bora pro review. Para quem é a CB500? Cara, essa é uma pergunta que eu mesmo me fiz muitas vezes ao analisar essa moto, ao estar pilotando essa moto. Uma moto que é muito legal, muito divertida de pilotar. Só que tem um porém, tá? Isso é desde a CB500 que virou lenda no Brasil. Para quem andou numa 4 cilindros a partir das 600, a CB500 ela vai entregar tudo o que você está esperando. De verdade, isso aqui não é... A Honda não está me pagando para falar isso, nem nada do tipo. Mas ela vai entregar tudo o que você está esperando. Menos uma coisa, que é o ronco dos 4 cilindros. Quem andou de 4 cilindros uma vez, nunca mais quer andar de 2 cilindros, de 3 cilindros. 3 cilindros depende da marca e você sabe do que eu estou falando. Mas a partir do momento que você anda numa 4 cilindros, numa esportiva, numa naked ou qualquer coisa parecida com isso, naked, speed, street fighter, não importa, quando você vai para os 2 cilindros, você sente uma falta de alguma coisa e você não entende no começo o que é. Eu demorei para entender, porque essa moto ela vai te entregar velocidade, ela vai te entregar diversão, a ciclística dela é muito boa. Mas eu fiquei falando, cara, tá faltando alguma coisa. Eu achava que era freio, eu achava que era potência, eu achei de tudo. Só depois de um tempo, e até o câmera pode confirmar isso aí, que ele tá gravando aqui comigo, que eu me toquei qual que era a deficiência dessa moto. E assim, vamos lá, Gabriel sempre prega isso. Não é um defeito, tá? Isso aqui não tem nem como ser um defeito, é uma característica. O que essa moto falta é o barulho dos 4 cilindros. Se fosse uma 500, 4 cilindros, cara, isso aqui seria perfeito, perfeito. E digo mais, se você já está se perguntando, Gabriel, essa moto serve para o dia a dia? 100%, tá? 100%. É uma moto que vai te entregar aí, mais ou menos, se você andar muito de boa, acima de 23, 24 km com litro, logicamente rolou o cabo é 15. Mas se você andar muito de boa, cara, eu andando na estrada eu consegui fazer 27, ali ó, tranquilaço, tranquilaço. Logicamente, se rolou um pouquinho o cabo já cai bastante, mas naquela velocidade constante você vai de boa. Então, pode ser uma moto para o dia a dia? Eu acho que é o que eu sempre falo nos vídeos, tá? A partir de 60 cilindradas a história já muda um pouco. Mas até 500 e até a Honda CB500, sim, essa pode ser a sua moto do dia a dia. E aqui dando continuidade, hoje BF Astro, esse aqui que é um capacete incrível. Lembrando que no Clube do Capacete, usando o cupom AUTOTUBE10, você tem 10% de desconto. Esse no caso já era, esse capacete não existe mais, tá? Porque foram 10 unidades, já foi as 10. E aqui, luva Ace da Racing Habit, racinghabit.com.br. Estamos também com a jaqueta X-Road que está ali atrás, mas estamos gravando, então a gente vai se movimentar demais, beleza? Aqui é o seguinte, vou mostrar uma coisa para vocês que é muito legal. Aqui nós temos o suporte de placa aqui, muita gente... o nome popular de eliminador de rabeta, digamos assim, eliminador de rabeta para eliminar rabeta, tá? O que eu quero dizer foi isso que eu quis dizer. Aqui, ó, vocês estão vendo que está piscando aqui, apertei de propósito. Full LED, tá? Essa moto é full LED, então setas, luz de freio, lanterna, tudo LED.
frente. Tá. Uma das características dessa moto também, que eu sei que muita gente vai me perguntar, é o seguinte: Gabriel, essa moto esquenta. E aí fica a nossa alegria, fica a nossa felicidade, fica o nosso louvor aí, que foi por isso que eu falei que essa moto serve para o dia a dia. Em nenhum momento eu tive incômodo de calor enquanto estava na cidade pilotando essa moto. E olha que vez ou outra eu dava uma enrolada no cabo só para sentir aquela adrenalina ali em baixas velocidades, quando você sai do 10, 20 por hora até uns 60, você dá aquela estilingada, digamos assim. Mesmo assim, mesmo fazendo essas situações, eu não senti nenhum incômodo de calor, tá? Uma das outras características, deixa eu deixar o capacete aqui, vamos lá. Conforto dessa moto. O que eu posso dizer para vocês de conforto dessa moto? Eu sempre falo que nas Nakeds ou esportivas, esse banco aqui é um banco, cara, emergência, tá? Se você tem aí o seu parceiro, sua parceira, seu cônjuge, isso aqui é uma moto para você dar um rolê de final de semana, para você dar aquela volta vez ou outra, para você fazer uma coisa mais legal. Porque essa moto aqui, eu não levei uma outra pessoa aqui atrás, mas olha o tamanho disso aqui, tá? É muito pequeno. É do tamanho da minha mão, esse banco. Ou seja, dependendo da pessoa que vai nesse banco, vai ser extremamente desconfortável. Vocês estão vendo aqui, ó. É do tamanho da minha mão isso aqui. Então, é o banco de enfeite, como a gente sempre fala. Diferentemente do banco do motorista, tá? A pessoa que pilota essa moto, ela até vai se sentir confortável. Mas, tratando-se de uma naked, tratando-se de uma moto para grandes velocidades, essa moto, a proposta dela, não é para grandes viagens, tá? Eu já deixo claro. Logicamente, sempre falo isso nos vídeos, quer fazer isso? Faça. Sou proprietário de scooter, pego estrada com scooter. Scooter é para isso? Não, mas eu faço. Mesma coisa aqui na Honda CB500F. É aquela velha história. A gente tenta passar o máximo de detalhes para vocês nas compras. Porque às vezes a pessoa vai comprar uma moto dessa querendo fazer viagens extremamente confortáveis de 300, 400 quilômetros. Quando chegar em 200 quilômetros, muito provavelmente você está cansado, tá? Você vai ter que levantar, esticar, parar num posto. Não sei o que você vai fazer, mas você vai ter que dar uma esticada. Porque a posição de pilotagem dela é para grandes velocidades. Não é uma moto que você vai ficar big trail ali, ó, tranquilo, uma Harley que você vai ficar ali. É aqui, ó, posição de ataque. Então, se você está pensando em ter essa moto para grandes percursos, e quando eu digo grandes percursos, a gente está falando de mais de 200 quilômetros, uma vez ou outra é show. Se você quer fazer isso com uma certa periodicidade, aí eu já não sei se essa aqui é a sua moto ideal, mesmo você gostando de naked, de speed, ou seja lá qual for o estilo de moto de grandes velocidades que você queira ter. E tratando-se de banco, de conforto e tudo mais, eu vou mostrar pra vocês aqui um, cara, é um mini porta-trecos, tá? Então eu baixei aqui a correia onde as pessoas seguram normalmente e abri, ó, aqui tem um... um mini compartimento, alguma coisa do tipo aqui, onde estão as ferramentas, onde ficam as ferramentas, né? Cara, se você quiser guardar alguma mini coisa aqui, mas assim, sabe o que eu tô falando de mini coisa? É assim, se você quiser esconder alguma coisa aqui, você tem esse compartimento, tá? Então, para quem quer guardar alguma coisa, é uma curiosidade, você pode guardar aqui também.
aquela parte que eu sei que vocês gostam muito, poder de decisão de compra, o argumento de decisão de compra, vamos para as medidas da moto, vamos lá. Aqui é o seguinte, eu sei que muita gente gosta dessa parte. No vídeo tem gente que fez piada lá no vídeo da Dor, que falou, não é a moto que é pequena, você que é muito grande. Já percebi que tem muitas pessoas que fazem review aí que tem aí 1,70, 1,80, deixando claro a minha altura, tem 1,90m, tá? Vamos lá, vou subir na moto aqui. Então, subi na moto, tranquilamente, planta do pé no chão, tá? Minha planta do pé tá no chão. A moto de ciclística, o centro de gravidade dessa moto é muito boa, foi como eu falei. A única falha, e não é uma falha, tá? É uma característica. O único porém dessa moto são os dois cilindros. Poderiam ser quatro? Seria incrível se essa moto fosse quatro cilindros. Mas elas são dois cilindros, então é a proposta dela até mesmo. Até por isso, essa moto é ideal para o dia a dia. Então, aqui ó, foi o que eu falei para vocês. Ela tem esses dois níveis aqui, tá? Esse recuo aqui. Então, você fica no nível abaixo. E quando você está na posição de pilotagem, essa é a posição de pilotagem que você tem. Então, você vai ficar um certo tempo aqui, ó. Quando você eu tô gravando esse vídeo, eu consigo ainda manter uma certa postura. Mas quando você tá na moto, por longos períodos, você vai relaxando aqui, ó. Você vai relaxando. E aí, você vai pilotando aqui, ó. Tá vendo essa questão das costas aqui? Uma hora vai cansar, porque não é uma big trail que você tá aqui, ó. Você tá sempre aqui porque tudo é mais para trás. A questão da postura é mais aqui. Não, você está numa esportiva, você está numa naked. Você está numa moto que pede mais aqui, tá? Então, você até consegue fazer essas longas distâncias, como eu falei, mas vai cansar uma hora. O peso da moto, cara, ele é muito de boa para você andar no corredor ali, para você passar entre os carros. Você vai, ó, tranquilo. E o centro de gravidade dela ajuda demais. Você viu que ela foi para trás, eu consigo levar ela para frente numa boa. Não é aquela moto que eu preciso fazer um esforço muito grande para levar ela para frente. Não. Super, super tranquila. É, você vai ter essa ciclística. Você vai ter a moto na mão, vamos dizer assim, todo o tempo em que você pilotar essa moto. Então, seja ela na estrada ou seja ela aqui nas marginais, na cidade, o controle da CB500 vai estar sempre na sua mão. Falando de painel dessa moto, o legal do painel dessa moto é porque ela vai lembrar muito, muito, muito o painel da 1000R NSC. Então aqui, o que a gente tem antes do painel, tá? Nós temos os manicotos aqui, pedindo passagem, buzina, farol alto, setas. E aqui, ignição, né? Ligando a bomba. Aqui nós temos o pisca e a ignição. Ligando aqui, esse é o painel da CB500F. Então, o que nós temos aqui, ó? Rotações por minuto, tá? Aqui nós temos o neutro, marcador de combustível, velocidade e aqui nós temos quilômetros total do quanto essa moto já percorreu aí. E sim, são 580 quilômetros. Aqui nós temos select e set, tá? Então, mudei aqui, apertei o select. Qual que é a média aí dessa moto? São 23 quilômetros com litro. Quando eu falei que essa moto, ela poderia ser a sua moto do dia a dia, é disso que eu tô falando, tá? 23 quilômetros com litro numa moto 500 cilindradas que vai te causar diversão. Então, se você ficar na dúvida, poxa, preciso comprar uma moto XYZ e eu queria ter uma CB500, mas não tenho pelo consumo. Já estou tirando essa dúvida de você. Você vai ter uma moto que vai te fazer mais de 20 km com litro, tá? Essa é a magia e até por isso essa moto aí não é 4 cilindros, tá? É para dar aquela certa economia, aquele torque embaixo na cidade. E vai te causar uma diversão muito boa. Eu vou mostrar mais coisas do painel aqui, porque aqui a gente falou sobre os 23 km por litro, que é a média. Se eu apertar de novo aqui, o que nós temos aqui? 3.8. Nós temos a velocidade média de 40 km por hora. E aqui
nós temos as horas percorridas com essa moto, que são 2 horas e 15 minutos. E aqui é onde eu sempre deixo, que são a questão do consumo instantâneo, tá? Eu setando aqui, ó, no 7, tá? Setando no 7 é ótimo, né? Esse segundo botão, ele vai mudar aqui, tá? Então, total 580 km. Apertei de novo, trip A e o trip B tá com a mesma coisa, que foi o que eu rodei até agora. E a última opção são rotações por minuto. Beleza? E logicamente, não poderia deixar de falar da CB500 sem mostrar o barulho dela, que foi uma das coisas que eu falei. Então, vamos ligar a moto aqui, certo? Liguei a bomba e vamos ligar a motoca. Esse é o barulho da CB500. É um barulho muito legal, tá? Um barulho muito bacana. Eu não vou negar isso. Quando você tá ali em grandes rotações, acelerando bastante, é uma coisa muito legal, é muito divertido. Mas é o que a gente falou, quem está acostumado com 4 cilindros vai sentir falta. Agora, quem precisa de uma moto pro dia a dia, já é a quinta vez que eu falo isso no vídeo, CB500 é a moto ideal. Bom, galera, então esse foi o review da CB500F. Espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham sanado todas as dúvidas. E aqui do lado tá aparecendo 2 vídeos, que eu não sei quais são. Pode ser que aqui seja a 1000R, pode ser que aqui embaixo seja uma outra moto, que eu não faço a menor ideia de qual seja. Pode ser até um carro, sim, a gente grava carro também. Então, não esquece de clicar nos 2 vídeos, se inscrever no canal, deixar aquele like. Nos vemos no próximo vídeo e até mais!